E aí, pessoal da Primore, vamos começar mais um assunto novo na parte de matemática. O assunto é divisibilidade. Quero de vocês bastante atenção, certo? E comprometimento nesse assunto. Embora ele seja simples, por detalhezinhos a gente pode acabar se enrolando em algumas questões, se complicando. Matemática a gente tem que levar a sério. Então, vamos lá. Para a gente começar a falar de divisibilidade, a gente primeiro precisa lembrar um pouquinho a respeito dos múltiplos de um número natural. Para eu ter um múltiplo de um número, eu preciso multiplicar. Então, daí vem o nome múltiplo, né? Do ato de multiplicar. Quando eu falo dos números naturais, eu estou falando desde zero até o infinito, se necessário. Depende muito do que a minha questão vai pedir. Eu tenho nessa tabela um resumo, né, dos múltiplos de 5. Então, todas as vezes que eu começar a multiplicar, os múltiplos eu devo começar pelo número natural 0. Então, 5 vezes 0, 0, 5 vezes 1, 5, 5 vezes 2, 10, e aí por diante. Não estou falando de tabuada, certo? Principalmente considerando que os números naturais vão muito além do que o 10, né? Essas reticências significam basicamente isso, que os números naturais podem ir até o infinito se necessário. Então, todas as vezes que aparecer essas reticências, é porque ele está falando que essas multiplicações podem ir até o infinito. E aqui seria a maneira correta de eu responder a minha questão a respeito, né, do que seria um múltiplo. A resposta dos múltiplos de 5, né? Se ele pede assim, a questão, me dê os múltiplos de 5. Eu vou responder dessa forma, o M, as chaves e entre as chaves o número, né, que ele está pedindo os múltiplos de 5, igual e entre chaves também. Vou colocar os meus números separando por vírgula, lembrando que as reticências significa que essa quantidade pode ser infinita. Se a questão pedir, me dê os seis primeiros múltiplos do número 5, então eu só colocaria até o 25, né? Fecharia com as minhas chaves e não teria essa vírgula, nem reticências, ok? Porque ele limitou a quantidade de múltiplos que ele quer. Vamos a um exemplo. Determine os seis primeiros múltiplos. Ele me pede os múltiplos de 8. E a letra B me pede os múltiplos de 14. Então, o que que eu fiz? Eu usei o mesmo esqueminha da tabela. Ele só me pediu os seis primeiros números, certo? Então, eu vou colocar meu 0, meu 1, meu 2, meu 3, meu 4, meu 5. Ele pediu os 6 primeiros múltiplos. Então, 8 vezes 0, 0. 8 vezes 1, 8. 8 vezes 2, 16. 8 vezes 3, 24. 8 vezes 4, 32. E 8 vezes 5, 40. Então, aqui são os meus primeiros múltiplos. Como é que eu vou apresentar a resposta? Naquele mesmo esqueminha que eram os múltiplos de 5. Essa mesma construção aqui, beleza? Os múltiplos de 14, faço também a utilização da tabela. E entre as chaves, vou colocar o meu 14. Minhas chaves não ficam legal quando eu desenho assim. Igual, né? E entre as chaves, eu coloco a minha resposta: 0, 14. 28, 42, 56 e o 70. Ops, faltou o zero. E fecho com as minhas chaves. Outro exemplo é, verifique se o número da coluna ao lado é múltiplo do número da primeira coluna. Como é que eu faço? Ele não me diz a quantidade de múltiplos que ele quer, né? Ele não quer saber a quantidade de múltiplos. Ele quer saber só se esse número da segunda coluna é múltiplo do número da primeira coluna. Então, ele quer saber, por exemplo, se 64 é múltiplo de 16.
que é que eu faço? Como eu não sei se é, eu inicio a minha multiplicação, né? 16 vezes 0, 16 vezes 1, 16 vezes 2, 16 vezes 3. E daí por diante, até achar um número ou que seja o resultado, né? No caso, 64, ou que ultrapasse, para eu entender que ele, no caso, não é múltiplo. Nesse caso aqui, quando eu multipliquei 16 vezes 4, deu 64. Então, 64 vai ser múltiplo de 16. No caso do 12, também quando eu cheguei até o 4, eu descobri que 48 era múltiplo de 12. Mas no caso aqui do 13, ó, eu iniciei minhas multiplicações, né, em ordem decrescente, do menor para o maior, multiplicando por números naturais, e percebi que 26 ainda não tinha chegado lá, já que ele quer saber se 27 é múltiplo de 13. E quando eu fui multiplicar por 3, ultrapassou, deu 39. Então, eu vou concluir o quê? Que 27 não é múltiplo de 13. Porque se eu continuar multiplicando vezes 4 vezes 5, obviamente vai dar um número muito maior que 27, já que quando eu multipliquei por 3, deu 39, ok? E também no caso aqui de 72 ser múltiplo de 32, fiz também os meus cálculos até ultrapassar, já que não havia chegado ao 72, né? Ou é menor demais, ou é maior demais. Então, não tinha um valor exato. Então, eu concluo que 72 não vai ser múltiplo de 32, mesmo que eu continue multiplicando, né? Já ultrapassou, então a gente já conclui que não seria múltiplo. Então, as minhas respostas seriam que 64 é múltiplo de 16, 48 é múltiplo de 12, mas 27 não é de 13 e 72 não é de 32, ok? Simples, né? Essa questão de múltiplos. Para resolver essa questão de múltiplos, é necessário também ter conhecimento a respeito de divisibilidade. Por que eu estou falando isso? Porque as próximas questões que a gente vai ver, a gente vai ter que ter noção de divisão para poder achar um múltiplo. Porque múltiplos e divisibilidade, multiplicação e divisão, são coisas que estão correlacionadas, certo? Lembrando que multiplicação é inversa da divisão, divisão é inversa da multiplicação. Então, digamos que uma é prova real da outra, ok? Se tratando de noções de divisibilidade, a gente precisa relembrar o que seria uma divisão exata e uma divisão inexata. Divisão exata, eu só posso dizer que a minha divisão é exata quando o resto é igual a zero, ou seja, quando não sobrou nada na minha divisão, certo? Eu não estou falando do quociente, estou falando do resto. A gente já viu quais são os termos da divisão, né? Então, quando o resultado é igual a zero, dizemos que a divisão ela foi exata. Já quando o resto é diferente de zero, como nessa divisão aqui, eu digo que a minha divisão é inexata, ok? Estou falando do resto, não estou falando de quociente. Então, vamos de regrinha para vocês. Quando o 40, por exemplo, né, nesse cálculo aqui, ele é divisível por 2, já que a sua divisão foi exata, então ele é divisível por 2. Podemos dizer que 40 também é múltiplo de 2. Então, toda vez que um número for divisível por outro, ele é múltiplo desse número, certo? Toda vez que A for divisível por B, A é múltiplo de B, porque a divisão foi exata. Estou falando apenas de divisões exatas. 40, então, é divisível por 2. 12, a gente sabe que é divisor de 40. Então, eu concluo que 40 é múltiplo de 2 e 2 é fator de 40. E isso só se adequa a divisões exatas, quando o meu resto é igual a zero. Se fosse 15 dividido por 3, a gente sabe que 3 vezes 5 é 15, né? Minha divisão, então, aqui vai dar exata. Então, eu vou concluir que 15 é divisível por 3, que 3 é divisor de 15 e que, consequentemente, porque a divisão foi exata, 15 é múltiplo de 3 e que 3 é o fator de 15, certo? Isso é regra para a divisão exata. Temos um exemplo. Sabendo que 984 é divisível por 8,
Determine os próximos 5 números divisível por 8 na sequência de números naturais. Então, a gente já tem a resposta de que se 984 é divisível por 8, eu já vou concluir que ele é múltiplo de 8. Ele é múltiplo de 8. O que eu não sei é qual foi o número que foi multiplicado por 8 que deu 984, para que eu saiba quais são os próximos 5 números da sequência. Então, por isso que eu faço minha divisão. 9 dividido para 8 dá, né? Fica 1. 1 vezes 8, 8. Fiz a minha subtração, deu 1. Não dá para dividir para 8, então eu baixo meu 8. 18 dá para dividir para 8, né? Não dá o número exato, mas já próximo, que é 16. Faço a minha subtração, dá 2, baixo 4. Sei que 4 dá para dividir para 8, né? Inclusive, na tabuada, o número que multiplicado por 8, que dá igual a 24, é o 3. Então, eu tenho uma divisão exata. Então, eu já sei que 123 foi o número multiplicado por 8, que deu 984. Então, 984 é múltiplo de 8, porque 123 vezes 8 é igual a 984. Só que ele não quer saber qual foi o número que foi multiplicado. Ele quer saber os próximos números, certo? Que serão divisíveis por 8. Se são os 5 próximos números, né? Depois de 123, tem 124, 125, 126, 127, 128. Lembrando que ele quer quais são os números divisíveis por 8. Ele não quer esses números aqui que a gente vai multiplicar. Ele quer o resultado das multiplicações. Depois é só realizar as multiplicações, certo? 124 vezes 8, 125 vezes 8, até 128 vezes 8. E eu tenho essa minha resposta aqui, que eu respondo dessa forma conforme o início do vídeo. Belezinha? Tudo tranquilo até agora, né? Parece ser super difícil, mas é só questão de interpretação de texto e noção do que é múltiplo, do que é divisor, né? Do que é divisível e por aí vai. Isso aí é só com a prática, praticando com as questões. Vamos continuar essa parte de decomposição em fatores na próxima aula, beleza? Vamos dividir essa aula em várias aulas para que todo mundo consiga compreender direitinho.